ofensas a seguir são reais e acontecem todos os dias com a Bia, a inteligência artificial do Bradesco. Ô Bia, sou imbecil. Não entendi. Poderia repetir? Ô Bia, eu quero uma foto sua de agora. Foto? Apesar de falar como humana, eu sou uma inteligência artificial. Chega de assédio. A partir de agora, as respostas da Bia serão contundentes contra o assédio. Sem meias palavras, sem submissão. Essas palavras são inadequadas. Não devem ser usadas comigo e com mais ninguém. Pra você pode ser uma brincadeira. Pra mim, foi violento. Novas respostas da Bia contra o assédio. Bradesco, aliados pelo respeito.